Nós estamos aqui na Capela São Sebastião, em Ouro Branco. Eu sou Maria Siqueira, responsável pela limpeza da igreja, da capela. E o festival daqui de São Sebastião é 18, 19 e 20. Estão todos convidados. Capela do sítio Várzea do Marinho, o coordenador é Alain, o padroeiro desta capela é São Paulo e a festa já aconteceu no último dia 23 de janeiro deste ano e teve a participação, além do padre Janildo, também do bispo diocesano Dom Manuel, que deu a bênção da capela e foi a presença da população ouro-branquense aqui da comunidade foi em massa. Foi uma festa maravilhosa. Aqui é a comunidade Alto do Pipá. Eu sou a coordenadora, a Maria Helena, e o padroeiro daqui, São José, que a festividade é de 19 de março, e todos estão convidados. Nós estamos na comunidade Serrotinho, na capela São José, cujo padre é São José. Eu sou o coordenador Antônio Avelino, e a festa será no dia 20 de março. Todos estão convidados. Capela do Sítio Pirão do Gato, padroeiro São José, coordenadora Júlia. A festa daqui será no dia 1º de maio. Todos sintam-se convidados. Essa é a capela do Sítio Frade, que é como padroeira Nossa Senhora Aparecida. Os coordenadores são São José Virgínio e Lívia. A festa daqui será no dia 8 de maio. Todos estão convidados. Capela de Santa Rita de Cássia, comunidade de Poço da Pedra. As coordenadoras daqui são Elisama e Maria Aparecida. A festa da padroeira será dia 15 de maio. Todo o povo de Deus está convidado. Eu sou o Cícero Guilherme da Silva, coordenador aqui do Ligeiro. Junto com Inês. Aqui, o padroeiro é São Pedro de São Paulo. E a festa daqui no dia 26 de junho, e vocês todos estejam convidados. Eu sou do Cineite, aqui do Cineite, coordenadora da igreja. Padroeiro aqui é Coração de Jesus. E a festa do padroeiro aqui é muito bem-vindo. Todos vocês estão convidados. Capela do Sítio Trapiche, padroeiro São Francisco de Assis, coordenadora Lurdinha. A festa daqui será no dia 2 de outubro. Todo mundo convidado. Capela do Sítio Joaquim Gomes, padroeira Nossa Senhora Aparecida, coordenador Valcílio. A festa daqui será em 12 de outubro de 2021. E em nome da comunidade, todos estão convidados. Capela do Jatobá, padroeira Mãe Rainha, coordenadora Janete. A festa daqui da comunidade será dia 23 de outubro, todos os convidados. Capela do Assentamento Brasília, que é como padroeira Nossa Senhora do Rosário, coordenadora Adielma. A festa daqui será no dia 30 de outubro, todos são convidados. Capela do Sítio Quintino, padroeiro desta comunidade, São Frei Galvão, coordenador Cícero Marcelino. E o dia da festa aqui será no dia 13 de novembro. Vocês todos são convidados. Gente, aqui nós estamos na comunidade Bonito, que tem como padroeiro Nossa Senhora das Graças. E a coordenadora é Maria Aparecida e companhia, né, que tem uma equipe. E a festividade daqui é em novembro, dia 27, estejam todos convidados. Sou Cícero Cavalcante, sou coordenador da comunidade Capelinha. Estou aqui em frente da capela da Imaculada Conceição, que é a nossa padroeira da comunidade. E dia 4 de dezembro é a festa da comunidade aqui. Estejam todos convidados para esse dia. Eu sou Iracema, represento a comunidade Brasilinha. Temos como padroeira a Senhora Santa Luzia e a festa da comunidade será dia 11 de dezembro. Estejam todos convidados.
Gente, essa é a capela do Sítio Betel. Tem como coordenadora a nossa amiga Lucinha. E padre daqui é a Sagrada Família. A festa deste ano 2021 será dia 18 de dezembro. Todos estão convidados em nome da comunidade.